Oi! Hello guys, good evening! Vocês estão me ouvindo e me vendo bem, gente? O pessoal aí do YouTube, vamos começar, viu? Então vamos lá, vamos começar. Só um minutinho, gente. Pronto, vamos lá. Valendo, cadê aqui? Pronto. Good evening guys, it's a great pleasure to have you here for this night, okay? Today we are going to talk about instrumental English. We are going to talk about ESP, English for Specific Purposes, okay? Então, pessoal, a gente vai falar hoje sobre inglês específico, né? Que a gente chama mais comumente de inglês instrumental, English for Specific Purposes. Eu não vou perder mais tempo, a gente vai conversando devagarzinho à medida que eu for falando. Nós vamos ter dois dias aí para interagir. Tá? Então hoje e amanhã à noite a gente vai estar tá conversando sobre essas coisas, vamos estar tá aprendendo bastante, quero ver a participação de vocês. Agradeço ao pessoal da comunicação e ao pessoal aí também da comissão que está mediando aqui. Obrigado, professora Jocilane, professor Marcelo, eles vão ficar de olho aí no YouTube, tá? Então, qualquer coisa que vocês precisarem, qualquer pergunta, qualquer questionamento, podem fazer para eles que eles vão me repassando aqui e a gente vai respondendo. Se eu estiver falando rápido demais, também vocês me avisem, viu? Que eu falo um pouco rápido e quando começa a falar inglês é aí, que fala acelerado mesmo. Então, eu vou começar aqui, vamos lá. Primeiramente eu quero agradecer também aos meus alunos que estão aqui, viu? Os meus alunos do técnico, do superior, os meninos do campus que estão aqui assistindo aula hoje mesmo, né? Para alguns é minicurso, para vocês é aula. Então vamos lá, vamos aprender. Vou colocar aqui o slide para vocês, tá? Pronto. Certinho. O slide já tá aparecendo no YouTube? Tem um delayzinho, né? Vamos ver se aparece direitinho. Pronto, tá aparecendo. Sei que tá aparecendo agora. Então vamos lá, pessoal, vamos começar aqui, tá OK? É, eu pensei nessa palestra para vocês nesse minicurso voltado à leitura instrumental de língua inglesa porque? porque a gente sabe que é fato e que é necessidade que todo mundo tem que saber interpretar textos em inglês. Então o que, que acontece? que fique bem claro que o propósito desse minicurso não é ensinar você a falar inglês. Ninguém vai terminar esse minicurso aprendendo a falar inglês. se você quer aprender a falar inglês, você tem que procurar um curso de conversação. Né? Então, o que, que acontece? O mini curso de leitura instrumental em língua inglesa, ele é voltado para o quê? Ele é voltado na perspectiva de que você consiga pegar o texto e consiga extrair as informações principais dele. Você consiga dizer o que, que aquele texto está falando, você consiga... Chegar em detalhes específicos ou em pontos gerais que você precisa para consolidar seu entendimento sobre o texto. Então, a ideia de você trabalhar um idioma de forma instrumental é voltado mesmo para a leitura. É a ideia de você pegar aquele documento, de você pegar aquele texto científico, de você pegar aquele artigo e você saber extrair as informações dele que são necessárias. E isso, esse processo de extrair informações de um texto, esse processo de dizer, ah, esse texto. Está falando disso, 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 os detalhes importantes desse texto são isso, isso, e isso, isso é necessário para qualquer campo do conhecimento e para qualquer pessoa. Então, por isso que esse mini curso é voltado, como eu falei para vocês, desde alunos da educação básica, a galera que vai fazer vestibular, a galera que vai fazer Enem, que tem que interpretar textos desse idioma para responder a questão, até você que. Que está na pós-graduação, que está ligando, que tá lidando com textos em inglês para um mestrado, para um doutorado, ou que vai fazer uma seleção e precisa de uma proficiência que é uma proficiência instrumental de leitura. Tá? Então a ideia de pensar esse texto na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia no Campus é para você que precisa e que tem contato com esses textos ou vai ter contato com esses textos por conta de determinado momento da sua vida consiga ter domínio e consiga ter o que é um bom manejo com esse material. Então o que eu vou trabalhar hoje aqui com vocês é nós temos hoje e amanhã para trabalhar esses conteúdos. Eu vou trabalhar os principais pontos da leitura instrumental em língua inglesa para vocês conseguirem interpretar textos, responderem questões, conseguirem extrair informações de materiais de língua inglesa. Novamente, eu reforço: a abordagem que a gente está trabalhando aqui é uma abordagem instrumental, uma abordagem voltada à leitura. A ideia de você pegar o texto e conseguir extrair as informações. Não é conversação, não é um curso de conversação. Ok, então vamos lá. Bom, eu estou me apresentando aí para vocês, tá? O meu nome é Gil Gilda Almeida, sou professor de Português e Inglês do campus Macabal, tá? Sou mestre em Letras, essas coisas bonitinhas todas que a gente bota, né, para vocês conhecerem a gente quem é de fora. Sou professor de Português e Inglês do campus, como eu falei, mestrado em Letras, especialista em Português e Inglês, graduação nisso também, certificação em TOEFL, TOEIC, K, né? É, e eu tenho essas formações bem aqui, que é o que eu trouxe mais um pouco para falar com vocês da época que eu estudei isso. Então eu tenho formação em General English e ESP por essas instituições aqui, algumas instituições de fora do Brasil quando eu estudei lá. Então é esse ponto que a gente vai chegar hoje, esse ESP bem aqui. Professor, o que, que é esse ESP aqui? Esse ESP é English for Specific Purposes. É a ideia do inglês instrumental. Tá ok? Então, voltamos aqui É nisso que a gente vai trabalhar. Esse ESP significa English for Specific Purposes, Inglês para fins específicos, a ideia do inglês instrumental, tá? Sou membro desses grupos de pesquisa e faz parte também do Comitê de Relações Internacionais do IFMA, lá da Pró Reitoria de Extensão. Tá, ok, como é que eu pensei esse curso para vocês? Esse mini curso, né? Que na verdade é mini mesmo. Bom seria se a gente tivesse aí uma semana um mês para todo dia falar um pouquinho desse assunto, mas como a gente não tem e como a gente tem que otimizar o nosso tempo, eu dividi os pontos principais dessa abordagem para poder apresentar para vocês os conteúdos. Tá dividido em duas unidades, uma hoje e outra amanhã, tá? Não se preocupem que vai dar tempo de ver tudo. A gente não vai ficar aqui até tarde da noite conversando sobre inglês instrumental, não, a organização do tempo tá de um jeito que a gente vai conseguir ver as coisas. E eu também pensei numa metodologia onde eu vou repassar alguns materiais para vocês, tá? Vou conversar com a comissão do evento e o pessoal lá do site para eles disponibilizarem o download desses materiais para vocês no site. Que aí vocês complementam os estudos de vocês meio que como se fosse de uma forma assíncrona e a gente fecha a carga horária do curso. Tá ok? Então, hoje a gente vai falar sobre Reading Strategies, é, o uso do dicionário e algumas práticas de leitura. E amanhã nós vamos falar de alguns pontos gramaticais que são necessários para a interpretação dessas atividades, tá? Então, hoje basicamente é isso. Reading Strategies, Users of the Dictionary and Reading Practice. E amanhã a gente tem Grammar Points and Text Comprehension Activities. Ok? Pontos de gramática e alguma interpretação textual. Vamos seguindo aqui. Se tiverem dúvidas, se tiverem qualquer questionamento, podem colocar aí no, no chat do YouTube. Que aí a professora Juscelane vai me avisando aqui, tá? Ok? Professora, eu conto com o seu apoio. Muito obrigado desde já, tá? A gente começa com a introduction, falando sobre a reconstrução da Torre de Babel. Mas como assim, professor, reconstrução da Torre de Babel? Eu acredito que todo mundo conhece a história da Torre de Babel, né? A gente sabe que a história lá famosa, da Torre de Babel, que o rei estava fazendo essa torre, me corrijam se eu estiver errado, tá? É, e essa torre tinha que ser muito alta, com o objetivo de chegar nos céus. E aí vários trabalhadores estavam lá, né? Trabalhando com esses diversos materiais para subir essa torre o mais alto possível. E aí, em determinado momento, essa torre não deu mais certo, porque os idiomas dessas pessoas foram misturados. Existe um teorema antigo na linguística, na história da evolução das línguas, que falam que foi nesse momento que Deus ali misturou os idiomas de todos aqueles trabalhadores que estavam trabalhando nessa torre de Babel que surgiram os diversos idiomas do mundo. Né? Tem muito essa teoria. Esses trabalhadores estavam fazendo a torre de Babel para aquele rei que tinha a ambição de chegar no topo dos céus ver Deus, e aí com a mistura dessas línguas essas pessoas obviamente a obra não foi para frente a torre caiu e essas diversas pessoas se espalharam pelo mundo e, e tem meio essa ideia fantasiosa esse mito essa lenda de que foi assim que surgiram os diversos idiomas mas o que que eu tô querendo trazer aqui para vocês para discussão será que o inglês ele não está reconstruindo a torre de babel porque a gente costuma muito dizer que o inglês é como se fosse uma língua franca, é uma língua que une culturas, une gerações, une diver, diver, é, diferentes localidades e une diferentes formas de comunicação entre as pessoas, né, por meio desse idioma que é tão popularizado. Então, essa reflexão que eu procuro deixar a vocês. Eu até coloquei aqui no link do slide para depois vocês terem acesso ao texto completo da história da Torre de Babel, fazendo essa analogia ao inglês instrumental. Será que o inglês hoje ele não está com essa função meio de que reconstruir essa Torre de Babel e de proporcionar essa unificação das línguas? Será que isso é possível? Será que a gente consegue unificar os processos de comunicação por meio que todas as de uma forma que todas as pessoas falem inglês e isso aconteça por causa do inglês, né? Então fica esse questionamento aí para vocês. Tá OK? A gente começa falando, pessoal, de reading strategies, tá? O que que são essas reading strategies? Quando a gente fala reading strategies, nós estamos falando de estratégias de leitura. É o ponto principal e eu peço que vocês prestem muita atenção nesse ponto, porque é o ponto que mais vai ser necessário para vocês, para vocês conseguirem ler e interpretar esses textos, tá? Então, quando eu estou falando reading strategies, eu estou falando de estratégias de leitura, eu estou falando de. Mecanismos de procedimentos que você faz com o seu texto para ajudar você a conseguir extrair essas informações que precisa. Esses pontos de interpretação, essas estratégias de leitura, elas são basicamente divididas é, em quatro a cinco. Mas eu trago bem aqui para vocês, de forma muito pontual, essas duas que é a que eu quero que chame, mais, que chame mais atenção. No decorrer do slide a gente vai ver outras, mas eu quero que de início vocês foquem bastante. Então, eu chamo muita atenção de vocês para skimming e scanning. Alô, pessoal, aí que são meus alunos de inglês instrumental, viu? Meninos do bacharelado de administração. Atenção nisso aqui, tá? Atenção nisso aqui. Isso aqui é conteúdo da nossa disciplina também. E o pessoal do técnico aí, galera que vai fazer vestibular, muita atenção nisso aqui, porque isso aqui é um ponto muito importante para você conseguir interpretar questões na hora do seu, do seu exame. tá Então, você que está fazendo vestibular, você que vai fazer Enem, entenda direitinho esse processo do Schema Scanning para você conseguir interpretar as questões. Você que é aluno de inglês instrumental, que vai fazer uma prova de leitura, uma prova de proficiência, uma seleção de pós-graduação que precisa interpretar textos em inglês ou você que já cursa alguma coisa desse tipo e tem contato com leituras em inglês, saiba que essas estratégias, que essas reading strategies aqui, são importantíssimas, porque são elas que lhe ajudam a pegar as principais ideias do texto, tá? Então eu vou começar fazendo diferente, eu vou começar falando do scanning. E aí eu pergunto, tá? Professor, o que é scanning? Scanning vem de scanner, né? O scanner é o aparelho que a gente usa. Todo mundo sabe para que serve um scanner. O scanner ele serve para digitalização. A gente coloca um documento, a gente coloca uma imagem lá e aquele feixe de luz passa e coleta aquilo ali e joga para a tela do seu computador, para a tela do seu dispositivo. Então, é por meio desse processo, bem aqui, que você consegue o que? É por meio desse processo. Que você consegue meio que mudar a plataforma que está para uma outra plataforma, preservando as informações. E na maioria das vezes, hoje a gente sabe que a tecnologia evoluiu e tudo anda muito mais rápido. Mas há muitos e muitos anos atrás, quando surgiu essa ideia do, scan, do scanner, a gente sabe que aquele fecho de luz passava devagar e era justamente aquele feixe de luz passando devagar, aquela luz digitalizando o texto devagar ou a imagem, que garantia que você conseguia preservar as informações para que elas estivessem na tela do seu computador. Então o processo de scanning, essa estratégia de leitura é exatamente isso. É uma técnica de leitura ó, que é rápida, mas ela é no sentido de que de pegar informações específicas, número de telefone, numa lista telefônica, alguma coisa desse tipo. Ao contrário do skimming. O que, que é skimming? Leitura rápida do texto para identificar assunto principal. O vocabulário desconhecido não deve deter nossa atenção. Devemos continuar lendo o texto sem procurar palavras desconhecidas no dicionário. Pois neste tipo de leitura mais superficial, ainda não necessitamos compreender o texto profundamente. Resumindo em palavras mais simples, deixando de um jeito bem claro para todo mundo que está me assistindo entender: skimming. É aquela vista de olho, é aquela passada de olho no texto. É você conseguir olhar o texto e, por meio de informações muito sobressalentes, como imagens, como gráficos, como palavras que você conhece bem, você conseguir extrair o que precisa daquele texto. Muitas vezes, pessoal, é com um esquema bem feito que você consegue chegar já no tema geral do texto. Então, imaginem um texto. Não se preocupe que nós vamos já para a prática, viu? Isso é um minicurso, nós vamos já para a prática. Já já vai ter um texto ou outro, uma imagem ou outra que eu vou pedir para vocês fazerem um skimming e um scanning, tá? Então, o skimming é muito nessa perspectiva. Teve contato com aquele material em inglês? Passa o olho e tenta extrair... O máximo possível, mas sem deter a atenção, sem tirar o foco desse processo que deve ser rápido. Aí você aplica o scanning, que é o quê? Que é essa leitura um pouco mais detalhada, mas para pegar pontos o quê? Pontos específicos. Imaginem bem aqui que você está lendo um texto. O que de cara vai chamar sua atenção em um texto se ele apresentar? Imagens, figuras, números, negritos itálicos, sublinhados, essas coisas todas naturalmente elas nos saltam os olhos. Essas coisas naturalmente elas nos saltam os olhos. Então, o que que acontece? Quando você está fazendo isso, essas coisas que lhe chamam a atenção, elas já são gatilhos e já são pontos que podem ser informações importantes para a interpretação do seu texto. Então, a primeira coisa que você vai fazer dentro de uma abordagem de inglês instrumental, dentro de uma abordagem de English for Specific Purposes, é skimming e scanning. O que é, é skimming? É passar aquela vista rápida no texto e conseguir extrair o máximo que você consegue dele. E o scanning é você passar essa vista no texto um pouco mais devagar, porém pegando informações específicas conforme as perguntas ou conforme os comandos das questões lhe forem solicitados forem solicitando, tá? Então lembrem-se sempre disso. Scheme e scanning são pontos principais dentro de uma abordagem, de ler um texto e de conseguir pegar as informações. Se estiverem com dúvidas com relação a Scheme e Scanning, podem colocar aí no chat, viu? E aí eu peço que a professora Jusceline só me avise é, é, é. Para eu poder ler ou me mande aqui, que aí eu vou respondendo a vocês. Então, é meio que a gente entendeu isso aqui, né? Skinning é uma leitura rápida para tentar pegar o máximo possível do conteúdo daquele texto, ainda que de forma generalista ou mais superficial. Scanning é uma leitura rápida, mas um pouco mais detalhada, para pegar pontos específicos. Como a gente fala bem aqui, né? É... Número de telefone, uma lista telefônica, por exemplo, são coisas que vão lhe chamar a atenção aos olhos. Números, negritos, imagens, tá? E aí, vamos fazer aqui um processo de, de, de skin scanning rapidão? Olha esse texto aqui, vou ler para vocês, tá? Distance education takes place when a teacher and students are separated by physical distance and technology. Aí ele explica, né? Voice, video and data. Often in concert with face-to-face -face communication as used to bridge the instructional gap. Então vamos lá. Passei de vista que meu olho rápido no texto. Façam esse procedimento comigo. Façam esse procedimento comigo. Passando a vista rápida nesse texto. Distance me chama, educa me chama a atenção. Education me chama educa me chama a atenção, perdão sorry. Students, separated, physical, technology. Professor, por que, que essas palavras lhe chamam logo a atenção? Elas chamam a minha atenção, mas elas chamam a sua também. Imagine você ler esse texto mesmo sem falar inglês e sem compreender 100% do que ele está dizendo. Mas essas palavras aqui, elas lhe chamam a atenção de cara. Por que, que elas eles chamam a atenção de cara? Porque elas são cognates. Nossa, minha letra tá horrível aqui, sorry, viu? Porque elas são cognates. São palavras que parecem muito com a tradução do português. Então, distance, educational. Education aqui no caso. Student, separated, physical, technology. Communication, instructional. Essas palavras todas... Elas são semelhantes às suas traduções do português. Então, isso é o que a gente chama de palavras cognatas. É óbvio que essas palavras lhe saltam os olhos. Então pense bem, pessoal: Distance, Educational, Students, Separated, Physical, Technology, Communication, Instructional. Tá, esse texto é esse texto é uma receita culinária. É ou não é? Não, né? Então o que, é que acontece? Está vendo como você consegue pegar informações do texto a partir desse processo de skimming? Eu não precisei ter um inglês fluente, eu não, eu não precisei ter domínio absoluto de cada estrutura gramatical e de cada frase que esse texto diz para eu saber que esse texto fala sobre a educação e sobre a tecnologia. Distance, education, students, separated, physical, technology, communication. É óbvio que esse texto fala sobre educação, sobre comunicação, sobre tecnologia. Esse texto não é uma receita culinária. Esse texto não é uma letra de música. E isso tudo eu já posso dizer por meio de um processo de quê? Por meio de um processo de skimming e scanning. Porque eu consegui, por meio dessas estratégias, a já entender mais ou menos qual é o campo desse texto, qual é a área que ele está transitando, quais são as informações principais que ele pode estar me passando enquanto leitor. Tá? Ó, aqui eu coloco um pedaço maior do mesmo texto. Vou ler para vocês, acompanhem a leitura e tentem fazer o processo de skimming-scanning, ou seja. Procurem no texto aquilo que mais lhe chama atenção. Procurem essas palavras semelhantes, esses cognates. Distance education. Distance education takes place when a teacher and students are separated by physical distance and technology. Voice, video and data. Often in concert with face-to-face -face communication, is used to bridge the instructional gap. Using this integrated approach. The educator's task is to carefully select among the technology options. The goal is to build a mix of instructional media, meeting the needs of the learner in a manner that is instructionally effective and economically prudent. E aí? Continua achando que isso aqui é um texto sobre educação, tecnologia. É... E educação à distância, ou acham que isso aqui é uma receita culinária e, <laughs> e uma letra de música? Estão entendendo? Isso aqui que eu fiz foi o skimming. Eu passei uma vista rápida no texto e tentei extrair as informações principais. Se eu fosse para o scanning, que seria uma, uma, uma leitura mais detalhada, eu faria o quê? Eu tentaria pegar todas essas palavras cognatas, como de cara que eu já fui pegando, e tentaria pegar outras palavras que me sejam chaves como por exemplo technology, technological, technological, sorry, um, select, ok, instructionally, tudo isso aqui ó, effective, economically, tudo isso aqui são informações que me ajudam a interpretar o texto. E tudo isso, pessoal, eu só consigo pegar por causa dos processos de skin e scanning. Então, se você terminar esse mini curso dizendo que você saiu do zero a 0 com inglês, eu já fico muito feliz, porque é justamente a ideia, justamente a ideia é essa, é mostrar para você que ninguém tá no 0 a 0 com inglês. Ninguém tá no 0 a 0 com inglês, porque ele faz parte da nossa vida há tanto tempo que ele já meio que tá inato. Eu acho que inato não seria nem a palavra, eu acho que ele já está muito próximo da nossa realidade. E com esses processos de skin e scanning, você consegue ainda mais trazer essa proximidade para lhe ajudar dentro do processo de interpretação textual. Tá? Então, lembrem-se sempre disso. Ao pegar um texto em inglês, ao pegar, um, ao pegar um documento em inglês, não se desespere. Procure fazer esse passo a passo. Procure aplicar um skimming e scanning para você conseguir extrair informações ainda que gerais. Porque essas informações ainda que gerais que você consegue pegar nos processos de skimming lhe ajudam a conseguir consolidar o entendimento que aquele texto quer lhe passar. Tá ok? É, tá tudo ok, professora Jusceline? Posso continuar? Então o momento tá, tá normal, né? Então vamos lá. Tudo tranquilo, pode continuar. Ok, obrigado e aqui ó, eu coloco mais algumas estratégias de leitura para vocês: prediction, keywords, e in inference. A gente viu scheme e scanning, que são as principais, mas a gente coloca essas daqui, ó: prediction, keywords and in inference. O que é, que é prediction? É a primeira coisa a fazer antes da leitura do texto: é você tentar antecipar. Ou prever o conteúdo daquilo ali, através do título, do subtítulo, do gráfico, das figuras. Isso aqui, pessoal, é meio que você tentar é, conseguir consolidar aquela ideia que o texto quer lhe passar, baseados no skimming e scanning. Nossa, tá muito ruim, mas vocês vão entender, viu? Então, o prediction é como se fosse meio que um resultado nossa, é como se fosse meio que um resultado dos processos de skin e scanning bem feitos. Quando você faz esses procedimentos de leitura bem, bem feitos, você consegue prever o conteúdo do texto, e como eu estou dizendo aqui, ó, isso geralmente já é 50% da leitura de um texto. Então imagina, você vai fazer uma seleção de mestrado. Vou dar um exemplo bem aqui é, que tem uma galera aqui da pós-graduação que me mandou mensagem no WhatsApp dizendo que para eu dar atenção para eles. tá? Então, imagine que você vai fazer uma seleção de mestrado e aí você vai estar tá pegando aquele texto todo onde você tem que responder várias questões sobre ele. Você já ter 50% desse texto porque você conseguiu aplicar esse processo de skin e scanning bem feito, nossa, isso já lhe ajuda a responder muita coisa. Você não está mais zero a zero com aquelas questões, não. Você que vai fazer Enem vestibular, imagina você pegar aquele trecho lá dentro da prova do seu Enem e você conseguir, só por meio dessas palavras parecidas, dessas palavras com a semelhança de grafia, desses processos de entender como aquele texto está conversando com o assunto e mostrando isso para você por meio dessas palavras como você já tem uma noção mais afilada daquilo ali para poder responder as questões. Né? E aí, você vai o que? Você vai também para as keywords, que são palavras-chave, são palavras que resumem o texto. Olha, pessoal, se a gente voltasse bem aqui nesse texto, quais palavras vocês diriam que são palavras-chave na compreensão desse texto? Distance educational, students. Né? Muitas dessas palavras. Você pode definir como palavras-chave para o processo de interpretação do seu texto. Essas palavras você consegue conhecer por quê? Porque ninguém vai ler um texto no zero a zero. Por mais que você não saiba o que aquele texto está dizendo, a partir do momento que o skin e o scanning lhe orientam para o assunto, os seus conhecimentos de mundo começam a agir sobre você. E os seus conhecimentos de mundo lhe ajudam a fazer inferências, lhe ajudam a fazer previsões sobre isso aqui que a gente está falando. Tá? Então, nós, é uma coisa que a gente sempre tem que lembrar: nós somos muito resultado do que a gente lê. Nós somos muito resultado das nossas leituras. Nós somos os nossos textos. Né? Então, se você tem muito conhecimento de mundo, obviamente, por mais que o assunto do texto seja variado, aquele conhecimento de mundo vai estalar na sua cabeça. Quando eu digo estalar, é estalar mesmo na sua cabeça para ajudar você a interpretar aquele texto. Já que por meio dessas palavras e por meio do skin e scanning, você conseguiu pegar muita coisa. Tá. O que é o inference? O inference é você tentar mesmo adivinhar. E aí você tem que sempre lembrar o quê? Lembrar que imagens lhe ajudam, que subtítulos lhe ajudam, que todas essas informações que a gente tem conseguido extrair são importantes para você conseguir tentar adivinhar esse assunto do seu texto. Aqui, às vezes, é muito naquela ideia do chute é muito naquela ideia do pá. Mas não é mais um chute às escuras. Não é mais um pulo sem saber para onde está indo. É muito mais uma ideia agora que você pode não ter 100% do texto, mas você também não está mais navegando sozinho naquele universo textual sem saber o que aquilo lhe diz, não. Tá? Eu quero chamar muita atenção aqui para vocês entenderem isso que eu estava falando sobre background knowledge. Professor, o que é background knowledge? É esse conhecimento de mundo. Tá? Background knowledge. Background knowledge é um conhecimento de mundo. É tudo isso que se ativa na sua cabeça como resultado de toda a sua vivência com os mais variados textos e contextos que ativam-se na sua cabeça nos seus processos de lei e pegar um texto em língua estrangeira. Tá? Então, se você pegou, imagina que você está fazendo uma prova e aí apareceu esse texto aqui para você automaticamente coisas sobre ensino remoto coisas sobre nova tecnologia coisas sobre pandemia sobre dificuldades de ensino em tempos remotos tudo isso aparece na sua cabeça porque isso é a realidade de praticamente todo mundo no momento então essas informações para uns mais outros menos obviamente mas essas informações elas vão entrando na sua cabeça à medida que aquele texto vai sendo lido e que essas coisas vão se organizando para você poder fazer a sua interpretação eu tô falando muito rápido? Professor Juscelino, eu tô falando muito rápido? Tá dando de me entender bacana. Tá tranquilo, tá tranquilo sim. Pode continuar, professor. Está excelente. Uh, valeu. Vamos lá, vamos analisar esse texto bem aqui. Ó. North, capital, Belém. Então, vamos lá. Pela imagem, ó, fazer o processo de skin e scanning. Por essa imagem bem aqui, você já sabe que esse texto falando de algum lugar. Aí você tem Belém, então você já presume, ah, isso aqui é uma foto do lugar, óbvio. Aí você vem. Filled with torrential rivers, streams and lakes. Ó, tô logo grifando as palavras parecidas, os cognatos. Pará is a state marked by varied vegetation in a hot and humid climate. Places like Santarém baffled by the Tapajós River and Alter do Chão with its freshwater beads that only emerge from August to March, invite tourists to experience different colors, smells and tastes. The capital city, Belém, has good tourist and cultural infrastructure, allowing tourists to visit the human center as well as surrounding areas. The cuisine of the state has the indigenous culture as a major influence, not only in the preparation of dishes, but also in their names, such as the unique pato no tucupi. Tucupi is a yellow juice extracted from bitter manioc and one of the main ingredients of the local cuisine. Então, pessoal, o que, que vocês acham que é isso aqui? É um artigo jornalístico? É uma receita culinária? É uma letra de música? Não. É um texto falando sobre Belém. É um texto que, como ele diz, ó, dá uma overview. Né? Já dá uma visão inicial, né? já dá um panorama sobre Belém. Como se fosse um texto publicitário falando bem da cidade e o quê? Convidando o turista a conhecê-la. Então, aqui é como se fosse uma crítica, né? É como se fosse uma crítica. É meio que uma sinopse, uma crítica sobre a cidade, né? E sobre tudo que Belém, então, oferecer para o turista que vai lá. Tudo isso, pessoal, não é porque eu sou professor de inglês que eu consegui interpretar, não. Eu tenho certeza que vocês, ao terem contato com essas palavras e com essas informações, conseguem compreender o que esse texto está dizendo. Porque como eu estou dizendo, o inglês ele não é uma coisa totalmente distante da nossa vida e que não faça sentido. Ele de fato, ele de fato está presente. E aí, por meio desses processos de leitura e interpretação textual, a gente consegue compreender mais ainda os textos. Aí a gente entra nesse tópico aqui, ó, cognates e false cognates. Né? Só um minutinho. É, só um minutinho. Então, vamos lá. Cognates e false cognates. O que, que são esses cognates e false cognates? São palavras que parecem muito com a sua tradução e algumas que parecem muito com a sua tradução, mas na verdade são pegadinhas, né? Durante muito tempo se chamou false cognates de false friends, né? No sentido que eles enganavam mesmo, né? Então, por exemplo, cognates... Ó, o exemplo que eu coloquei aqui, respect. Respect parece muito com respeito. E de fato é. Então, respect é um cognate. O que, que são cognates, então? São palavras que parecem muito com a sua tradução e de fato são. A gente tem como exemplos respect. Uh, a gente tem muitas outras, como a gente viu no texto aqui. Ó. Vou colocar aqui para vocês verem. Torrential torrencial. torrencial. Humid, úmido. Emerge, emergir. Capital, capital. Cultural infrastructure, né? É, infraestrutura cultural. Areas, né? Influence. Todas essas palavras parecem com suas traduções e de fato são. Então, isso são o quê? Isso são cognates. Agora, o nosso grande problema são esses daqui: legend. Legend parece muito com legenda. Mas não é. Na verdade, o que é legend? Hein? O que é legend? Lenda. Né? Então, legend, que parece muito com legenda e, na verdade, é lenda, é um exemplo de false cognate. E como é que a é legenda em inglês? Subtitle. Se preocupem, não, que vocês vão ter acesso a esse material, ele vai estar tá bonitinho, não vai estar. Tá Bagunçado assim não. Aqui agora é só mesmo para ficar mais didático, viu? Tá ok? Então isso aqui é um exemplo de cognate e de false cognate. Cognates, palavras que parecem e de fato são sua tradução. False cognates, palavras que parecem e não são. Então essas são pegadinhas. Atenção, pessoal de inglês instrumental do bacharelado, viu? Vai ter muita coisa com false cognates dentro dos textos que vocês vão lidar. É, professor, então, qual é a alternativa? Os cognates você aprende mesmo. Os false cognates, perdão. Os cognates você já sabe o que significa por conta da semelhança. Já os false cognates, com o tempo, você vai assimilando na sua vivência, é, no seu processo de leitura, no seu processo de vida mesmo. Que você vai tendo contato com as informações, você vai é, tendo contato e assimilando muitos. Ah, eu posso parar e tentar decorar todos, não vai dar certo, né? <laughs> São muitos. Mas a gente tem que ter cuidado, tá? Então, legend, que parece com legenda, na verdade é lenda. E legenda em inglês é subtitle. Então, isso é um exemplo de que De false cognate. Né? Aqui eu coloco a explicação para vocês. Tá? Ó. School, telephone, car, question. Activity, training, tudo parece e de fato é. De fato é. Porque são o que? São palavras transparentes, muito parecidas com as dos português. Muito, muito parecidas com as do português, perdão. Já os false cognates têm a mesma forma ou forma semelhante, mas não são. Agenda! Parece com agenda, na verdade é o que? Ordem do dia. Ah, professor, e como é que é a agenda em inglês? Diary, journal parece com jornal, quando na verdade é revista uhum. especializada, tipo essas revistas de periódico, que a gente publica artigo, essas coisas. Isso são journals. Parece com jornal, mas não é. Ai, ah, como é que é jornal? Newspaper. Lecture parece com leitura, quando na verdade é o quê? Conferência, palestra. E leitura como é? Reading. Então, imagina, pessoal, você ter domínio do conteúdo do texto. Eu chamo muita atenção também, pessoal do terceiro ano, que vai fazer vestibular, que vai fazer ENEM e vão lidar de perto com textos que puxam muito da sua interpretação textual para marcar a alternativa correta. Tá? Imagina você conseguir pegar o sentido global do texto por meio do skin e do scanning, conseguir pegar as informações. É, pontuais, por meio do scanning, grifou ali todas as palavras que vocês conhecem, os cognates, e errar a questão por causa de um false cognate. Porque achou que aquilo era uma coisa por conta da semelhança, e na verdade não era, né? Então, muita atenção com os false cognates. Olha o textozinho aqui, ó. Não sei se dá para ver legal, mas esse texto aqui, se a gente for parar para analisar, tem muitos cognates e falsos cognates também, tá, ó? Esse texto bem aqui, só em você analisar, você já percebe o quê? Não vamos ler o texto ainda, vamos só passar a vista nele. Scheme scanning. Solar System 8, National Geographic. Nossa, professor, certeza absoluta que isso não é uma letra de música. Só aqui você já disse que é um texto científico. Só aqui você já disse que é uma coisa que está falando sobre o quê? Sobre planets sobre sistema solar. Então, tá vendo, pessoal? Não é nem um bicho de sete cabeças. Interpretar textos em inglês não é necessário que você gaste uma fortuna num curso de idiomas, que você faça uma graduação, não. São coisas que fazem parte da nossa vida e que as estratégias de leitura mostram que quando você as aplica, você consegue chegar nos sentidos que você precisa. Você pode não conseguir o 100% do texto. Mas a porcentagem que você consegue do entendimento, ela já lhe ampara para a atividade que você precisa. Porque é uma atividade instrumental, ou seja, é uma atividade voltada para leitura. Leitura e interpretação. Então, ó, the correct answers to how many planets are there is, once again, eight. The Solar System's Exclusive Planetary Club has officially returned to the membership it claimed before 1930. That's the year Pluto came aboard as an endearing oddball, so small, so far out. Then in 1992, they discovered that Pluto's immediate neighborhood, a region called the Kuiper Belt, had other Pluto likes bodies set off a debate. What is a planet? How many should there be? Nine? 10. Então aqui a gente já tem uma discussão toda sobre a quantidade de planetas que de fato compõem é, o, a no o nosso sistema solar. Então é essa discussão que o texto quer botar. Em palavras como planets, em palavras como Exclusive Planetary Club, Officially, que são palavras cognatas, que são cognates, returned, é, que mais que é muito semelhante, immediate. Discovery por tudo isso aqui a gente presume, ó. Debate. Então, se ele coloca debate, ele já diz que, que é um debate que tá acontecendo, que não é uma questão que está fechada, ou seja, que está se questionando, que estão investigando, estão discutindo num debate como é que é esse sistema solar, certo? Se de fato ele tem oito, nove mais planetas, como é que é, né? Ó, Continuando aqui, ó. OCURE, astronomical union approved controversial definition, né? Definição controversa. Então é um texto que suscita perguntas, que instiga perguntas sobre o nosso sistema solar e sobre a quantidade de planetas que o compõem. Certo? Que o compõem. Então só por meio disso, a gente já consegue Pegar muito do sentido desse texto. Eu quero que fique bem claro que, como isso é um mini curso, né? Então eu estou colocando algumas coisas para vocês fazerem. Então é óbvio que assim, não precisa ser agora, imediatamente, mas no tempo livre de vocês é, abram esse slide. Eu vou, eu vou pedir para o professor Marcelo disponibilizar esse slide para a comissão disponibilizar ele no site, em PDF. E aí, o que, que acontece? É, abram esses textos e procurem fazer uma leitura minuciosa, uma leitura com skin scanning com mais tempo, para vocês descobrirem os assuntos dele. E me digam se de fato foi difícil, se de fato foi fácil, se realmente a gente consegue interpretar usando essas estruturas e usando esses procedimentos, essas estratégias. tá? Então, pessoal, o nosso processo é Reading Strategies. O que, que são strategies? Scheming, scanning, inference, ok? As palavras-chave, analisar os cognatos. E aqui eu puxo a atenção para lembrar e ter o cuidado com os falsos cognatos, né? Aqui eu chamo a atenção para ter cuidado com os falsos cognatos. E aí depois é que você vai responder. Aí é que você vai ter de fato, após aplicar as estratégias de leitura e o uso dos cognatos, tendo o cuidado com os falsos cognatos, é que você vai conseguir de fato chegar nas respostas que precisa para poder se dar bem no seu processo de interpretação de texto. Tá? Use essas técnicas para vocês conseguirem responder questões é, de vestibular, de interpretação em qualquer texto. É como eu estou dizendo, não é achar que você não pode ter contato com a língua inglesa porque você não tem uma fluência. Ou porque você não tem um domínio de ler absolutamente tudo aquilo ali. É para isso que existem essas estratégias. Certo? É, o, eu, tudo que eu tenho na minha vida eu gosto muito de dizer isso tudo que eu tenho na minha vida é por causa do inglês o inglês foi que me abriu as portas para tudo desde que eu tive a oportunidade de estudar inglês de viajar de tudo e de trazer o inglês para minha vida e para minha profissão ele me abriu muitas portas então é por isso que a gente tem que entender o que quando você não domina esse idioma é como se você estivesse indo na praia e molhando o pé né? é meio que ir na praia e só molhar o pé então não se furte, não não se não ache, perdão, que você não tem que ter acesso às oportunidades que os textos e que os materiais e que os cursos lhe oferecem, porque você não domina o idioma. Você não precisa falar inglês fluentemente. Mas você tem que, minimamente, você estudante, você acadêmico, você pesquisador, tem que dominar essas estratégias para você conseguir extrair o que precisa para seguir seu trabalho. Tá? Aqui a parte legal, pessoal, nós já estamos quase encerrando, viu? Porque a gente tem amanhã tá? ainda. Então, eu dividi o material de uma forma que a gente vai conseguir ver tudo hoje uma parte hoje, perdão e conseguir continuar amanhã, para também não ficar até 10 horas aqui. Aqui são as minhas dicas para vocês. Aqui é o que eu uso e o que eu gosto que os meus alunos usem, porque é o que de fato faz muita diferença, tá? E primeira coisa que eu chamo a atenção aqui. Olha só, reparem que eu não coloquei aqui Google Translator. Eu não coloquei o Google Tradutor. Ah, professor, quer dizer que o Google Tradutor não presta? Lógico que presta, é muito bom. Mas são esses materiais aqui, ó, que a meu ver e que com a minha experiência de inglês de alguns aninhos são muito melhores. Então, se você precisa, ó, pessoal de, de administração, do bacharelado, alunos. Se vai comprar um dicionário de inglês, compra esses daqui, ó, Longman Dictionary, Macmillan Dictionary ou Oxford Dictionary. Isso é muito caro? Não, não é. E esse daqui, principalmente o, o Longman, ele tem a versão o quê? Tem a versão online gratuita. Então, dicionário físico de inglês bom são esses daqui o Longman, o Macmillan e o Oxford, trazendo a atenção para que o Longman tem versão online gratuita aqui no site. Tradutores, tradutores para fazer aquelas traduções que a gente precisa fazer em cima da hora. Google Translator não, use o Lingui. Não use Google Translator, use o Lingui. Por que, professor, que o Lingui é tão melhor que o Google Translator? Porque o Google Translator, ele lhe dá uma tradução isolada, enquanto o Lingui, ele lhe dá tradução contextual. Como assim contextual? É no Lingui que você coloca a palavra, ele lhe dá a tradução no idioma que você precisa, e abaixo ele lhe dá os contextos, tanto em português... Como inglês. E aí, na leitura desse contexto, você vê qual é a tradução que mais se adequa ao seu propósito, qual é a tradução que mais é, é útil para você, para aquele fim específico. Eu estou vendo aqui no, no YouTube também, que eu estou um olho lá, outro cá, eu tô, vendo, eu tô vendo aqui alguns amigos meus, professores de inglês. Eles disseram assim, Gil, dá umas dicas pra gente. A dica que eu posso dar para você que é teacher, para você que é professor de inglês, você que trabalha com tradução, use o Lingui. Use o Lingui porque ele lhe dá a tradução contextual, ele lhe dá várias e várias aplicações na frase. E essas aplicações na frase, a partir delas, você define qual que você precisa mais. Qual a é que é mais útil para o seu fim ali. tá? E o Cambridge também, que é um dicionário muito bom. Tá? Esses três. Esses dois aqui, perdão, esses dois últimos são dicionários online e gratuitos para você acessar. Esse aqui é um tradutor bacana para você esquecer Google Translator por um bom tempo. Tá? E esses três primeiros aqui são dicionários físicos para você comprar, se você tiver interesse, tá? Que são muito bons mesmo. Eu acho que qualquer pessoa que tem contato com o idioma deve ter um dicionário desses. Isso aqui é um investimento para a vida. Você compra um e pronto, tá de boa. Você consegue guardar ele muito tempo, tudo, e aí é o material que vai lhe servir sempre. Você que vai fazer prova de proficiência, no, no, em vez de usar um dicionário escolar qualquer, compre um Oxford. Não é tão caro assim como se pensa, não. Em Bacabal tem na livra, nas livrarias né, esse Oxford para vender. E aqui, outra coisa também. Me, me disseram muito, né? Uns amigos estavam conversando comigo sobre esse minicurso e disseram: Gil, dá dicas de site, dá dicas de, de, de aplicativos, vou colocar. Essa daqui vai especialmente para alguns professores, amigos meus que estão assistindo, mas serve para qualquer pessoa que quer aprimorar seu idioma também. São sites que eu uso: StoryCorps, YouEnglish, English, Moza Língua e os podcasts da BBC. Tá? O que, que é Store Corps? Store Corps é para você praticar a sua leitura e interpretação. Quando você clica no Store Corps, ele lhe dá assuntos variados do dia a dia para você assistir o um vídeo. E embaixo ele lhe dá a transcrição do vídeo. Então você vai analisando aquele texto escrito embaixo e praticando um pouquinho ouvindo também. Então à medida que você está treinando o seu inglês instrumental, interpretando os textos de baixo, você também está acostumando o seu ouvido com o idioma. O You English é para você pegar textos em inglês de diferentes sotaques. Então, quando você bota no eu English, por exemplo, a palavra, ai, vamos lá, distance, distance education, né? Distance education, educação à distância. Ele vai lhe dar vídeos e ele vai lhe dar textos sobre a educação à distância em sotaque britânico, em sotaque irlandês, em sotaque americano, é, em, em diferentes formas. E aí você vai vendo tá ok para praticar também. E esses são podcasts para quem quer treinar, né? O Moza Língua e os podcasts da BBC. Aqui eu chamo a atenção para o Duolingo, que é muito conhecido, é muito bom, é, só tem um problema. A grande evolução do Duolingo em si é na versão paga, e muitos de nós não temos acesso a ela. Então, realmente o que que acontece? Se você tem acesso à versão paga do Duolingo, pague, porque ele é um dos melhores aplicativos ao meu ver para ensinar a conversação em língua inglesa e o domínio do idioma. E aí eu trago esse aqui que eu não sei se vocês conhecem, que é o Hello Talk. O que é, que é o Hello Talk? É um aplicativo que você instala no seu celular e você vai conversar com pessoas em tempo real de outros países. Ele tem diversos idiomas. Serve para inglês, serve para espanhol, serve para italiano, para francês. Eu estudo outro idioma e aí eu uso o Hello Talk também para praticar. No Hello Talk, ele é sempre com fins acadêmicos e estudantis. Então, quando você entra no Hello Talk, não tem perigo de você ter contato com pessoas que estão ali para avacalhar coisa. Ou para tentar algum tipo de assédio, algum tipo, alguma coisa que moralmente possa ser danosa a você. Não. Ele é muito sério, ele coloca pessoas que estão dispostas a praticar o idioma com você. Então, quando você faz seu cadastro no Hello Talk e você diz que quer aprender inglês, ele lhe dá uma lista de pessoas americanas, britânicas, que passaram por um processo de supervisão. Para essas pessoas interagirem com você nesse idioma. E o interessante é, no Hello Talk é uma troca de idiomas. Você tem que dizer qual idioma você tem fluência, e você, à medida que recebe dicas e vai conversando com pessoas no idioma que você quer aprender, você é chamado também para dar dicas para outras pessoas. Então, por exemplo, você que quer aprender inglês, entra no Hello Talk e bota que o seu objetivo é inglês. Então, lá, Americanos. Britânicos vão lhe dar dicas de inglês e vão trabalhar com você a sua conversação. À medida, outras pessoas que têm interesse em aprender português vão perguntar coisas a você, entenderam? Então, HelloTalk é um dos melhores aplicativos para quem quer é, se aventurar por esse caminho. Eu queria deixar essas dicas para vocês também, tá ok? Não tenham medo. Aqui, pessoal, eu coloco alguns exercícios de textos. Para vocês praticarem, tá? Fica como o, o plus aqui, para vocês darem uma praticada desse mini curso. Amanhã, no nosso mesmo horário, às 8 a gente pode começar dando uma olhadinha nesses textos e passar um processo de e scanning neles, tá? É, eu, queria, eu vou até conversar com o pessoal da comissão se já teria como botar hoje esse PDF no site, que aí vocês terem acesso para amanhã a gente está com ele um pouco mais consolidado para poder discutir e fazer alguma coisa do tipo, tá? Então eu coloco textos para vocês praticarem o e scanning, skinning, tá? Eu gostaria muito de agradecer a participação de todo mundo que ficou até aqui comigo até agora, tá? Muito obrigado mesmo. Amanhã nós vamos continuar falando de alguns tópicos gramaticais e é isso. Fico à disposição agora para quem quiser perguntar, fazer algum comentário, falar alguma coisa, tá? Thank you so much. Como é que estamos aí no chat? Tá tudo, tá tudo bem, Juscelane? Sim, está ótimo. Está ótimo. Só um minutinho. Tá ok. Deixa eu olhar o chat aqui, vendo quem é que está. Pronto, o pessoal tá terminando de parabenizar, não é isso? Ah, ba bacana! Certo. Nossa, muito obrigado pelo carinho, viu, pessoal? Estou vendo muita gente aqui conhecida. Certo. É, eu acho que é isso, né? Isso. Penso que você mesmo também já pode se despedir, O pessoal. acho que assim, que ficar de dúvidas será para amanhã, não é isso? Foi muito certo. direto, específico. Só fala. Parabéns, professor. Excelente. Tá, esse... Muito obrigado. Para o um fim de noite, né, um fim de dia, um <laughs> fim de noite, assim, não foi cansativo, muito proveitoso. Parabéns. Tá ok, muito obrigado. É, eu queria agradecer a comissão pelo convite. Amanhã a gente está junto de novo, né? E aí vamos aprender mais. O pessoal que está no YouTube, que está assistindo essas oitenta e poucas pessoas, muito obrigado por terem ficado até nove e pouco da noite. A gente sabe que já está um pouquinho tarde, mas obrigado por estarem aprendendo. Amanhã a gente começa às oito e a gente vai para a parte gramatical. Não faltem, viu? Não faltem, é, porque amanhã a gente entra num ponto muito importante também. Que é o ponto dos tópicos gramaticais, que é um pouquinho mais complexo, mas eu quero desmistificar na cabeça de vocês que não é nenhum bicho papão, não é nenhum bicho de sete cabeças, não, tá? Conto com a participação de vocês amanhã, tá ok? E nos vemos amanhã às oito horas para continuar discutindo um pouquinho mais disso e aprendendo mais. Muito obrigado, tenham todos uma boa noite, bom descanso e até amanhã. Tchau, tchau.